para a gente que está envolvido, é uma realidade que a gente constrói dia a dia. Você tropeça hoje em Campinas em ações nesse sentido. É possível, sim, fazer uma agricultura que conserve o meio ambiente, que respeite o homem e que traga dignidade às pessoas que trabalham no campo e às pessoas que consomem esses alimentos na cidade. As feiras, com todo esse crescimento, estão ocupando espaços na cidade inteira. Então hoje a gente tem aqui, hoje a gente está aqui com essa feira na Estação Guanabara, tem feira no Centro de Convivência, no Bosque, no Parque Ecológico, em Barão, em Geraldo, você tem várias feiras, né? Souzas, e agora essa feira, além de outros lugares, né? E agora a gente também tem uma feira nova, que é essa Feira do Livres, que só vem aí a somar todo esse movimento e com certeza fortalecer essas ações que repercutem em saúde e uma qualidade de vida melhor para a população de Campinas, né? Um ambiente mais cuidado. Tudo que até hoje produzi é sem agrotóxico nenhum. Eu consumo, minha família consome. Indico a vocês a comprarem também, que são produtos saudáveis. Não uso nada de química. E já, desde já, convido vocês a participar dessa nossa feira. A minha vida como produtor orgânico é desde criança, desde os 6 anos de idade. Sempre fui criado na roça e sempre trabalhei com produto, com plantação. Nunca gostei de trabalhar com veneno, sempre com produto orgânico. 2015, eu conheci a Leila, que veio fazer aqui no sítio um reflorestamento, mas eu já tinha começado. Ela fala SAF, o SAF é o mesmo que reflorestamento. A gente começou, já tinha começado o reflorestamento, mas como ela veio para escolher 4 produtores para fazer um reflorestamento e ela me escolheu, eu um dos primeiros e mais 3 pessoas. Aí fizemos 4 reflorestamentos. Nós temos um ali desde 2015 e sempre gostei de trabalhar com produtos orgânicos, nunca gostei de trabalhar com o químico. E essa plantação nossa aqui é toda orgânica, não tem agrotóxico de forma nenhuma. É um trabalho que a gente faz com amor, porque a gente ama o que a gente faz. E ama também a terra, que a terra ela é viva. Todo pessoal tem que saber que a terra é viva, tem que cuidar bem da terra. Você cuidando bem da terra, está cuidando bem de você. Então por isso que eu faço isso com amor. A gente tem uma oportunidade de conhecê-los, que foi um privilégio para nós, muito grande. Eles estão oferecendo uma oportunidade de a gente montar uma feira em Campinas, lá no Sindicato dos Químicos. E o que nós queremos fazer é o seguinte, nós queremos que a população compre diretamente de nós os nossos produtos, que é orgânico, certificado, e a pessoa vai ser alimentada um alimento bom, um alimento saudável, vai ter mais vida, vai ter mais saúde, vai ter uma velhice mais saudável.